e mais um airdrop lá do Telegram anuncia a sua listagem. Dessa vez, a Baby Doge Pulse, lembra daquele aplicativo que eu trouxe no canal algum tempo atrás aí, de um airdrop que é semelhante ao Hamster Combat, semelhante aos outros que a gente vem fazendo aí, que é só ir tocando na tela e ganhando pontos e fazendo algumas atividades, algumas missões, algumas tarefas da Baby Doge. Pois é, eles acabaram de anunciar de que a listagem do token está programada para o mês de outubro. E para você que não está no airdrop ainda, aproveita que dá muito tempo ainda para você entrar e farmar alguns tokens. E antes da gente ir para o nosso assunto do vídeo de hoje, não podemos parar um pouquinho, né, deixar de falar sobre a CoinEx. CoinEx, essa corretora aqui, que é a nova parceira do nosso canal aqui, e que a gente já está participando, já está nela, já abri minha conta nela, já estou colocando, fazendo minhas negociações dentro da CoinEx aqui, que a CoinEx é uma corretora com mais de 1000 criptoativos que você pode estar negociando aqui. Nós temos aqui a nossa página inicial, ó, quantidade de criptoativos, 1160 já, principalmente aquelas memes, né, que estão sendo lançadas agora, Trump, Dogs e etc. Hamster Combat deve vir para cá também, Cat deve vir para cá também, então todas as moedas novas que são lançadas aí, a CoinEx também já coloca no seu portfólio aqui de criptomoeda. E eu quero falar hoje especificamente dessa promoção aqui, desse evento aqui da CoinEx, que é a de stake. Olha só, ela tá com a atividade aqui de stake em 3 moedas, sendo uma a SET, a outra a Ethereum e a outra a TRX, com essa quantidade de dias aqui, período de resgate, e esse pagamento aqui em APY estimado. Então, se você tem moedas SET, Ethereum ou TRX, aproveita para ganhar um pouquinho mais de tokens colocando em stake. Basta você vir aqui em stake, colocar a quantidade que você quer aqui, tem a quantidade mínima, ó. Para SET tem que ser no mínimo 1000 moedas, para Ethereum tem que ser a quantidade de 0.01 e para TRX a quantidade de 100 TRX aqui para fazer o stake. E tem um período aqui para fazer, então, aqui o período de resgate. Fazendo isso, você, além de não perder suas moedas que vão estar aí guardadinhas, você ainda ganha mais moedas em cima desses stakes. Nós temos aqui o anúncio aqui na CoinGabar aqui da listagem do token aqui da Baby Doge Pulse. Eu creio que será token Baby Doge, né? Eu acho, porque o airdrop é da Baby Doge, então deve ser token da Baby Doge. Mas por enquanto nós estamos farmando lá no aplicativo pontuação para depois converter em pontos e o token. Então aqui nós temos a notícia: data de listagem do Baby Doge Pulse já está agendada, o que é esperado. Então é recente a notícia aqui, ó, tá, saiu dia 12, agora tá com 3 dias e saiu a notícia aqui da listagem da Baby Doge Pulse. Inclusive aqui, ó, no Telegram, nós temos aqui uma quantidade de quase 3 milhões de usuários aqui no game. É um gamezinho que você vai clicando e vai ganhando. Não dá para jogar aqui pelo computador. Deixa eu ver aqui se a gente consegue jogar por aqui. Não dá para jogar. Ele manda, ó, entrar no celular. Tá? Mas eu tenho um vídeo aí. Eu vou deixar, inclusive, o vídeo aí no primeiro comentário e na descrição do vídeo. O link do vídeo que eu trouxe esse aplicativo aqui para você ir lá, se inscrever, fazer a sua conta e começar a jogar. Mas então vamos lá. É, a informação que eles falam aqui. Fala que Baby Doge está ganhando popularidade com seu investimento envolvente, né, no jogo de clique, Baby Doge Pulse Clicker. Daí ele vai falar aqui sobre o projeto, sobre como funciona, e aqui embaixo ele fala sobre a data da listagem da Baby Doge Pulse. Notícias empolgantes para os fãs de Baby Doge. A tão esperada listagem de Baby Doge nas principais bolsas de criptomoedas é esperada para o dia 30 de outubro. Então, a listagem do token aqui do game. Aliás, eu disse que podia ser o token Baby Doge, mas acho que não deve ser não, né? Porque se vai ser listado, Baby Doge já está listado, né? Deve ser algum token baseado no game. Ou o nome deve ser Baby Doge Pulse mesmo, não sei. O que a gente vai estar ganhando moedas e o que a gente vai fazer com essas moedas, se vai trocar por Baby Doge ou outra coisa, a gente não sabe ainda, mas temos aí o aplicativo. E vai ser, ó, a tão esperada listagem
é esperada até 30 de outubro de 2024. Jogadores e investidores aguardam ansiosamente sua estreia nas, em plataformas como Binance, Bybit e BitGet. Será que dessa vez algo relacionado a Baby Doge vai para Binance, hein? Será que a Baby Doge mesmo em si, até hoje nada de ir para Binance, né? E aqui fala como ganhar aqui, ó, como ganhar Baby Doge Paws antes da listagem. Você precisa, né, entrar no jogo e fazer várias coisas lá, como por exemplo, melhorar os seus atributos, atualizar cartas como a gente faz no Hamster Combat, ter a renda passiva, convidar amigos e outras recompensas que vão ter lá no aplicativo. Tá, então tá anunciado até final de outubro, eles querem estar listando aí, então é mais o airdrop que a gente tá aguardando aí para ganhar alguma coisinha. E o game é bem simples, vou mostrar rapidinho aí no celular como funciona mais ou menos o game, tá? Mas também vou deixar o link do outro vídeo completo que eu trouxe o game aí para você assistir e ainda dá tempo entrar e fazer e fazendo as missões diárias lá até chegar o dia da listagem. Nós estamos aqui no aplicativo do Telegram, aqui da Baby Doge Paws. Vamos clicar em play aqui para a gente então tá entrando no aplicativo. Pronto, o aplicativo é esse aqui, ó. Você clica, ó, você vai clicando e aí você vai ganhando pontos aqui, vai ganhando a pausa ali em cima, né? Então é assim que a gente vai ganhando essa pontuação. Aqui ele tá já automático, tá ganhando aqui alguns pontos automáticos para mim que eu já atualizei, né? E aqui estão alguns itens que você pode tá utilizando aqui em ganhar. Você vai então atualizar as suas cartas, ó, vou atualizar essa carta aqui, que ele me dá um lucro por hora. Tudo isso é lucro por hora, tá vendo essa que eu tô dando por hora aqui, ó? Eu vou atualizando aqui as cartas, ó. Ele vai me dando ali em cima, aumentando meu lucro por hora. Foi para 22.400. Tá? Então, tem muitas cartas aqui que você pode atualizar. Aqui mais outro tipo de carta e aqui mais outros tipos de cartas especiais. Viu? Então, bem semelhante com o Hamster Combat. Aqui para convidar amigos, você vai ganhar também. E aqui são as tarefas que a gente pode estar fazendo, ó. Recompensas diárias. E tem as tarefas, ó. Tem várias aqui para eu fazer, ó. Faz disso, né, que eu não entro. Já tem algumas para eu estar fazendo aqui. Você clica, faz a tarefa e ganha essa pontuação aqui. Então é esse o aplicativo. Você vai, né, ganhando pontos aqui, pausa aqui. E aí, quando for lançado o airdrop, eles vão informar como é que vai ser a conversão. Se vai ser lucro por hora, igual Hamster Combat, se vai ser ponto, como é que vai ser então essa questão do ganho dos tokens aí. Então esse é o Hamster Combat, ou que Hamster Combat, eu tô com a cabeça com Hamster Combat, né? Esse é o Baby Doge Paws, que dá muito tempo para você entrar e fazer muito ponto ainda aqui até o lançamento. Vamos ver no que é que vai dar também esse airdrop, ver quanto a gente vai ganhar, né? Eu não tenho me envolvido muito no airdrop, né? Eu entro esporadicamente lá, mas até agora eu vou ser mais conciso, né? Vou ser mais frequente aí lá no aplicativo, já que realmente vão listar agora, quem sabe não traz alguma coisa pra gente, né? E vamos aguardar em quais corretoras vão listar, quanto vai valer, quantos tokens a gente vai ganhar e esperar como vai ser esse lançamento. Se você não tá e quiser já entrar, tem aí quase 2 meses, né? Pra você farmar o máximo que puder e ganhar de tokens aí no final de outubro. Se eles não mudarem a data, né? Espero que não. Tá todo mundo listando, eles vão querer também aproveitar a onda da listagem aí dos tokens memes, dos airdrops lá do Telegram. E eu queria que você deixasse um comentário, se você tá fazendo, se você não tá, se você vai fazer, se o que você acha, o que você espera desse airdrop, qual será o token que vão listar, hein? Se eles estão querendo que vá para Binance, será que é o próprio Baby Doge? Sei não, é? Vamos ver, vamos aguardar aí e ver como vai ficar. Deixa um like também aqui embaixo, ó, clica no coraçãozinho aí, deixa um like aí pra gente, ajuda muito aí o vídeo e o canal, os likes que vocês deixam. E se você não é inscrito, se inscreve aí, não perde tempo para você não perder as novidades que eu trago todo dia aqui no nosso canal. Inscreve também no nosso Telegram, tá bom? E aí embaixo, ó, tá o nosso Telegram para você se inscrever lá e acompanhar a gente por lá. Um abraço, meus amigos, e a gente se encontra no nosso próximo vídeo. Tchau!